Seguinte, eu sou o Educoff, eu tô aqui pra começar mais um vídeo. Hoje a gente tá começando o vídeo aqui de noite, só que tipo assim, eu tô escutando um barulho de bola batendo, um barulho de pessoas gritando, eu tô escutando alguém jogar bola lá fora. E coincidiu que a gente tem um monte de brinquedo ali, e um desses brinquedos é uma bola. Então provavelmente eles estão gravando e eu vou lá atrapalhar eles com a minha bola que eu comprei. Olha só a minha bola. Essa daqui é a mega bola. Ela não sai aqui de dentro. Olha o tamanho. Olha o tamanho dele. Eles estão ali jogando bola, ó. Eu só vou fechar aqui. Pra ninguém ver o tramando. Estou pensando aqui na minha cabeça, assim, que tipo, tem gente aqui em casa que também não joga bola. Eu acho que eles poderiam me ajudar a meio que atrapalhar o vídeo deles. João? Você tá bem? Tô no banheiro, ué. Vai demorar? Acho que não. Por quê? Quando terminar, aí vem na garagem, rápido. Tenho planos. Eu ouvi passos. Hello? Hello? Quase fomos descobertos. Quase. A bola é muito grande. Aí não tem como encher com a boca. Voltei, mas demora muito. O bom é que veio com esse negócio aqui, ó. Dá pra encher rapidão. Não. Eu não aguento mais isso. Mas, finalmente, terminou! Olha, tem que admitir pra vocês que, tipo, não é o tamanho que eu esperava. Eu pensava que era, tipo, muito maior. Mas, ainda assim, dá pra encher o saco deles lá. Só preciso encontrar alguém que filme pra mim. Vamos lá. O quê? Vem aqui. Segura isso aqui. Venha. Já entendeu? Tá querendo que eu jogue essa bola lá? Eu vou jogar. Por que você vai jogar essa bola? Eu quero jogar com eles. Então tá, toda sua. Vamos esperar eles começar a gravar. Aí eu chego lá e acerto o alvo mais fácil de derrubar. O alvo? É. Eles estão aqui, ó. Eles quase perceberam que a gente tava aqui. Eles falaram que era um bicho, uma onça. Ficaram brincando ali, mas eles não sabem que a gente tá aqui. Eu quero jogar também! Que isso? Vai pro gol, ó! Vai pro gol! Tá no gol! Vai aí! Ai. Que isso? Gol! Vai, Macola! Vai cabeça. Lá no gol, Af! Vai! Tudo pra mim! Tá pistola, mano! Vai, manda! Puxa! Você é bom, meu menino! Não ia dar, Macola! Toca em mim pra você ver aqui, ó! Vai lá, goleirão! Nossa! Toca, Edu, toca, vai pro gol, Rafa. O Portugal vai jogar com nós? Toca, Edu. Tá, eu tô... O Portugal tá bravo. Não, tô calmo. Ah. Tava louco aqui, eu acho chutando pro outro. Muito mal. Só apareceu o vídeo, Portugal? Não, relaxa, tô tranquilo. Pô, não. Os caras gostou da bola, Portugal. Adorou. Tá adorando mais deixar o bravo. Vai, Cola, o que tá acontecendo? Faz 2 horas que ele tá querendo gravar o vídeo dele e eu acho que tá aloprando aqui. Mas é agora. Vai, Maicola. É agora que vai tomar esse gol. Nossa, o Portuga tá ó. Portuga, vim aqui só te atormentar só. É. Ninguém viu isso, né? Vai demorar muito aí? Um pouquinho. Tá. Tchau. Tchau. Acho que o Portuga ficou meio bravo, hein? Você acha que ele ficou bravo? Ele tá gravando lá. Mas o melhor nem é esse. O quê? Eu tenho outra coisa. Outra? Uhum. É pior que a bola? É bem pior. Meu Deus, o que que é? Vem. O que você acha que é isso? Uma sirene. Não é sirene. Eu acho que é, parece uma cornetinha, um sonzinho. Exatamente isso. Sabe quando você fala assim que o cachorro é tolerante a apito? Ah. E fica aquele... sabe? Nossa, esse negócio é horrível. Olha aqui, só pra você ter uma noção. Eu odeio isso. Eu vou deixar isso aqui no quarto do Afer pra gente ver se ele vai notar que tá com um barulho estranho. Eu não vou deixar lá do Portugal não, porque ele já tá bravo, entendeu? Então vai piorar a situação. Mas ele vai achar estranho, assim, que tipo, ele vai achar que é caixinha de som, alguma coisa do tipo. Ele vai começar a desligar tudo. E ele vai... Que isso? Que barulho que é esse? O pior é que o quarto do Afer é uma bagunça. E pra ele achar isso aí... Ele não vai achar nunca. Ó. É muito alto. Isso daqui realmente machuca o ouvido se ficar muito tempo. É horrível. Tá entupindo tudo, sério. Como você aguenta ficar ouvindo esse negócio? É que eu acho que, tipo, eu não escuto muito bem. Não sei. E pra mim tá normal. Olha.
Parece um grilo mil vezes pior. Ó, só pra você ter noção do que é. Coloca a pilha aqui, ó. Mano, é um barulho muito chato. Eu quero ver como que eles vão reagir a isso. Ele vai ficar perdido. Ele não vai saber o que tem dentro do quarto dele. Como que a gente deixa parado aqui? Como assim? Que barulho é esse, mano? Quê? Que barulho é esse? Você tá filmando isso aí? Não tô filmando. Tá normal. Vocês estão sacanagem, brother. Mano, que barulho é esse, velho? Caraca, tá piorando. Vocês estão com a pita de cachorro aí? Caraca, mano. Sabe, que é isso, brother? Pera, é pra entrar lá o Arthur, não é você. A gente só queria ver se funcionava. Você tá com medo? Mano, que porcaria é essa, velho? Na hora você escutou o rabicó. Nossa, brother. É alto pra você? É alto, mano. É alto e chato. Tava piorando, fui lá pra fora que eu não tava aguentando, mano. É chato pra caramba. Ô, bro, aqui, ó. Tá aí? Essa daqui é sua, não é? É, vou deixar aí, filmando. A gente só precisa pensar no lugar que a gente vai deixar. Dá pra colocar dentro da caixinha de som dele ali, ó. A GoPro ou o negócio? O negócio. Tá, pega a bateria rápido. Ó, ajuda aqui, tô. Isso não dá choque não, né? Não. Pilha? Você acha que pilha vai dar choque? Ó, a gente tem que colar aqui, ó. Só que não desse lado, desse outro. É isso. Tá aqui escondido. Ele vai achar? Onde é que tá? Tá ali, ó. E onde que a gente vai deixar isso aqui? GoPro? É. Aqui em cima do PC dele. Lê o about. O about. É um eletrônico pequeno acústico que gera... Nossa, mano, isso pode fazer mal pro estômago, velho. Isso gera uma combinação única. Nossa, velho. Leve, cor. Mano, você vai botar isso mesmo, cara? Ó, ele gera uma combinação única de ondas de som de pressão alta. Pode causar irritação, dor de cabeça, pode causar suor, desbalanço e náusea. Tá falando que se você pode esconder isso aqui na casa do seu vizinho que você não gosta. Então, ai, mano. É produto de prank, chama Prank, uhum. Prank Things. O Afin vai passar mal com isso, mano. Não é nada, a gente vai lá tirar daqui a pouco. Então tá. Mano, eu tô escutando aqui, velho. Não dá, velho. É muito ruim esse negócio. Tá, quer lá ver minha roda? Vamos lá ver. Olha. Olha isso. Cadê? Vamos ver o que você fez aí, parceiro. Bora lá. Hã? É aqui? Ah, Edu! Meu amigo! O que você fez, Edu? Foi no Lava Rápido. Ah, mano, mentira. Foi no Car Wash. Edu, eu já te falei, Edu. Não leva... Você tem uma... Edu, Rabicó, lava meu carro pra mim. Aqui, ó. Sorriso de ponta a ponta. Eu lavo seu carro de boa, mano. Eu te falei, bro. Não, Edu. Lava Rápido aqui nos Estados Unidos é uma desgraça, mano. Aquele negócio que passa cheio de pedrinha. Eu nunca levei o meu carro num Lava Rápido. Não, mas eu fui no de água, né? Não tinha espuma. Não tinha espuma? Não, era só jato de água. O problema foi que relou no rodapé. Ah, na hora que... Você relou ou o Lava Jato relou? Eu relei. Ah... Ixi, mano. Eu quero pintar de preto. Aí você tá falando com o cara certo. Tá falando com o pintor da Breck, meu parceiro. Eu vou pintar, Rabicó. Você vai pintar, Edu? Vou pintar. Você sabe pintar? Vou aprender. Ai, Edu, aí é com você, parceiro. Você sabe pintar? Você tem o pintor da Breck, como é que é? As rodas do Mustang já foram pretas. Olha a cor que tá hoje. Não é mais preto. Tá vendo? Deu errado, então. Não deu errado. Deu certo. Eu acho que esse pintor tá a mais pra faxineiro. Mas, João... Mudando de assunto, rapidinho. Tá muito escuro aqui fora. Cadê o negócio que você falou que ia arrumar? Eu vou arrumar, mas o tiozinho dormiu. Vai com o Rabicó. Viu? Agora a culpa é sua. Você tem que ir lá comigo. Aonde? No mercado. Uma marcha? Vai ter que iluminar a Mansão Breckman. Ficou de iluminar aquela vez, só que choveu, molhou e aí tem que comprar um monte de parafuso. É com você, Rabicó. Comigo? É. Vai lá, ó. Viu, né? Comigo, né? Com tu não, parceiro. Ah, tá se achando, ó. Não. É você... comigo, parceiro. Vai lá, Rabicó. Tchau. Posso levar o Maserati? Não, que levar o Maserati, tá louco? Tá vendo. Tem que ir, ainda tem que ir com essa cangaça de Mustang. Vambora, gente. Você vai pagar? Eu não. Então preciso pegar minha carteira, né, Zé Ruela? O que vocês estão fazendo? Desafio de futebol. Você tá com uma GoPro minha, né? Estou. Onde ela tá? No meu quarto. Pega ela pra mim. Eu tenho um plano pra gente jogar Fortnite hoje. Tudo bem. É, vai lá. Achei a GoPro aqui, Edu. Tá? Sua GoPro? Notou alguma coisa estranha no seu quarto? Ah, olhando assim, tá tudo igual, a não ser pelo apito desgramento que tem aqui, né? Que eu vou achar ainda onde que tá isso, que eu não faço ideia. Você conhece essa daqui, Avinho? Sim, é uma bateria minha. É?
Quer dizer, que era minha, só que é sua. Eu já falei em alguns vídeos meus que minhas baterias somem. Aí o que eu fiz? Eu risquei todas as baterias de uma forma que ninguém poderia burlar. Aí eu achei uma bateria toda pintada, assim, tipo, é do Afer. As baterias pintadas é do Afer. Fui ver atrás dela, tinha minha marca da minha bateria. Então, Afrinho, esse apito pra você é de presente. Pra ficar pegando minhas baterias. Me vinguei. Trollagem foi feita. Cadê o apito? Não sei o apito. Gostou? Gostei, adorei o presente. Ele causa náusea, dor de cabeça e dor de barriga. Dor de barriga também. Vou sair daqui, parceiro. É, e depois? Você nunca vai dormir aqui? Não. Tchau, quarto. Foi bom quando durou. Aí. Ouvi. Que é isso? Jesus Cristo! Tá ligado que isso aí é pro cachorro, né? Nossa, Edu. Eu tô ouvindo seu cachorro, então. Eu morri. Gostou? Não. Tirou do meu quarto? Tirei. Estou livre? Vai vir os cachorros aí, Edu. Isso chama cachorro. Vai vir cachorro aí, Edu. Isso é cachorro. É pra humano isso. Acho que eu não sou humano, Edu. Acho que eu sou um cachorro. Comecei a latir, Edu. Barulhinho chato, caramba. Tá, chega. Para. Tá doendo. Tá doendo meu ouvido. Tá bravo ainda? Não. Te calmou? Calmei. Eu vou deixar um em cada quarto da casa. Por quê? Porque isso aqui é trollagem. Ai, meu Deus do céu. O furo 4 ficou muito pequeno, mano. Tem que entregar mais. Deu prego, Edu, tá aí? Gostou do barulho, Marco? Bom. Carvalho louco. Tô brincando, gente. Isso aqui é um prank things. Ou seja, coisas para trollar. Pra fazer prank, pra fazer brincadeiras com seus amigos. Eu não posso deixar no quarto do Arthur, não. Porque, tipo, isso aqui machuca. E se você ficar muito tempo ouvindo isso aqui, é perigoso. Mesmo dá dor de cabeça. Eu não sei se é verdade ou não, mas eu não quero testar. Só sei que tem várias coisinhas assim aqui nos Estados Unidos que dá pra trollar os seus amigos. Dá pra fazer, tipo, coisas de louco. Eu não sei se vocês conseguiram escutar esse track aqui, mas é muito, muito alto. Dá dor no ouvido, sério. Mas de qualquer forma é algo bem interessante, dá pra trollar todo mundo. E se você aí em casa escutou também, você foi trollado, porque o barulho é muito ruim. Eu tava ali me contendo, porque eu tenho que colocar nas pessoas, né? Então, eu fui o que mais escutei. E se eu ficasse colocando mais e mais aquilo, depois era eu que ia passar mal. Ai, mas de qualquer forma tá ficando tarde, eu tenho que chamar os meninos pra jantar. Eles estão lá jogando futebol até agora, sério. É 11 horas da noite já, eles têm que jantar. Se eles não forem comer agora, eles vão comer depois. Tá bem, filho? Tá com carne acabado? Eu vou mijar, você me dá um pouco de licença? Deixa eu falar. Gostou do meu apito? Não, seu apito é chato. Eu tirei daqui. É, tira daqui, obrigado. Nossa, apito tá bravo. Porque aquele apito é chato, ele deixa a pessoa irritada. Era só pra, tipo, te irritar mesmo. Então, conseguiu. Eu acho que é você que tá pegando as baterias pro meu quarto. Pode conferir todas que tá pintada ali, eu só tinha uma. Tá, você vai comer ou não vai? Eu tô de dieta. Ah, então tchau. Posso assistir? Pode. Tô bem. 1h40 da manhã. Por que que o senhor não comeu ainda? Porque eu fiquei o dia inteiro gravando. Eu ia lá te chamar, mas eu deixei só pra ver até que horas vocês iam. Foi tarde, ainda não terminou ainda, pra você ter noção. Sério, você não terminou aquele vídeo que você tá gravando? Não terminei. Eu fui lá te atrapalhar. Uhum. Mas foi rapidinho, eu fui lá só, tipo, chutar uma bola. Uhum. E depois saí. Tá bravo ainda? Tô. Não comi ainda. Mas trabalha comigo? Não, tô estressado porque eu não comi, tô bravo com tudo. Onde você vai comer agora? Não sei, só Deus sabe. Só sobrou o McDonald's? Ah, eu como qualquer coisa. Tem Denis! Não. Tem macarrão, Portuga. Não. Lá pelo menos vai comer macarrão. Como qualquer coisa, um Mac, sei lá, qualquer coisa. Certeza? Uhum. Tá, então vamos. Por que você tava bravo, amigo? Pode se dizer que eu acordei com o pé esquerdo hoje. Tá tudo dando errado. E pra completar, acordei, não almocei e tô jantando agora, pra você ter noção. Então não comi nada. Aí deixa estressado as pessoas se você não comer. Pronto, Portuguinha comeu, tá um pouco mais feliz. Ele tava meio irritado hoje, a gente piorou a situação tacando a bola no campo na hora que ele tava gravando. O negócio é que, tipo, já tá amanhecendo. Eu fiquei fazendo live no Facebook, fiquei jogando Fortnite, que é aquele joguinho do momento, entendeu? E aí, tipo, eu não dormi, eu tô acordado até agora. Tá dando pra ver os raios solares ali no céu. Daqui a pouco vai ficar de dia. Eu não consigo mais, gente. Tipo, todo dia eu tô indo dormir 7 horas da manhã, 8 horas da manhã e tô acordando 5 horas da tarde. Cadê minha vida? Não tá tendo. Tá, mas o negócio é que, tipo, já tá arrumado aqui fora. Tá dando pra ver as luzes já. E tá iluminado, mano. Mesmo de noite. Dá pra gravar aqui em qualquer momento agora. Casa Brackman, ou melhor dizendo, a mansão Brackman, está iluminada até de noite. Agora a gente pode gravar aqui fora. Olha que beleza. O único problema aqui é que tá meio com sombra ainda. Eu tenho que posicionar a lâmpada certinho pra não fazer essas sombras assim, que tipo, vocês estão vendo. De vez em quando, assim, a sombra da câmera aparece, né? Então, a gente tem que arrumar isso aqui. Eu não sei como ainda. Só que dá pra ver. Olha aqui, ó. Se liga. Mansão Brackman iluminada. Aqui pra trás é o breu, ó. Escuro. E como eu falei, já tá dando pra ver o raio solar lá, ó. Mas se você virar aqui pra cá, você vai ver as luzes e tudo mais e... Tá aqui a mansão Brackman. Funcionando, acesa, do jeito que é bom. Tá melhor?
Mais ou menos. Também, né? Ganhou no Fortnite jogando comigo? Eu preciso dormir agora. Eu também. Boa noite. Tchau. Tchau. Tudo bem, pessoal. Eu já vou indo dormir, já me diverti hoje, trolei a galera, deixei as pessoas um pouco irritadas, também deixei pessoas felizes, mas agora eu tenho que ir embora. Então eu vou pedir só uma coisa pra você que tá assistindo o vídeo aí até o final. Deixa o like, por favor, que tipo, me ajuda muito. E se inscreve no canal se você não for inscrito, porque senão o YouTube, ele não avisa que tá saindo vídeo. E aí ele vai achar que você não gosta dos vídeos e não vai mandar os meus vídeos pra vocês. Então, por favor, deixa o like, deixa um comentário aí pra ajudar nós e eu tô indo embora. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e fui!